aprendi que as onças pintadas, elas preferem caçar à noite, porque elas acham melhor. Mas elas podem caçar de dia. E o lobo-guará também é assim. Por que as lesmas e os caracóis andam devagar? As lesmas e os caracóis andam devagar porque depende da sua ação. Altas fibras musculaturas que se distendem e se contraem. Você sabia que a coruja orelhuda apresenta o disco facial que ajuda a captar sons? Você sabia que a Noruega guarda uma coleção de sementes de todas as partes do mundo? Você sabia que o nosso crescimento depende das produções de mais células? Por que que o leite tem nata? Porque quando processado e industrializado, ele contém várias moléculas que, quando essas moléculas se juntam, formam uma gelatina de cálcio, a nata. Você sabia que os golfinhos usam a ecolocalização? Ou seja, quando propagam na água, eles voltam para os golfinhos e mostram o caminho indicado para eles. Você sabia que os peixes não piscam? Eles já vivem em um ambiente úmido e por isso não precisam lubrificar os olhos como os outros animais. Eu li na Ciência Hoje das Crianças que as onças, elas para marcar o território, elas fazem suas fezes, suas necessidades naquele local para ficar demarcado que aquele território já tem um dono. Li uma revista de barata que eles falavam sobre as baratas. E eu li que a barata, alguns pensam que elas são um inseto muito sujo, mas não. A barata, ela é um inseto muito, muito higiene. Ela tem muita higiene e também ela sempre está em laboratórios e ela serve como alimento para ela é criada com muita higiene e também ela tem várias coisas no corpo que deixa ela mais higiene ainda. E ela faz bem pro corpo do ser humano. Você sabia que as aves de vaca marinha, ela media 8 metros e pesava 11 toneladas. A família dela era peixe marinho e a família era vaca marinha.